River todavía, vamos! Um time de muita tradição, o que mais títulos ganhou na Argentina, chamado pelos portenhos de campeão do século. O River Plate havia conquistado a Libertadores em 96 e tem uma enorme torcida apaixonada que lotou o Estádio Monumental de Núñez. É, mas a torcida palmeirense também compareceu e fez ouvir no estádio os seus gritos de guerra. Mesmo vencendo por 1-0, os argentinos ficaram preocupados com o jogo da volta em São Paulo. Veja só essa manchete de jornal, por exemplo. River ganhou, pero no mucho. Nos vestiários, após a partida, as palavras do técnico Luiz Felipe Scolari resumiam o sentimento de todos. É dar uma pressão, é 30 mil no nosso estádio, nós vamos virar. Pode ficar tranquilo, tá legal? Parabéns pra vocês, né? Legal. Foi o... Como é que é? Então o quê? Até o fim. Até o fim. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós. Entre os dois jogos contra o River Plate, o Palmeiras viveu um dos mais emocionantes momentos de sua história. Venceu o Flamengo no Parque Antártica lotado pela Copa do Brasil. Precisando ganhar por 2 gols de diferença, o Palmeiras virou o jogo após estar perdendo 2 vezes e fez os gols que precisava através de Euler, aos 41 e aos 43 minutos do segundo tempo. Esta imagem resumiu a emoção da vitória nos últimos minutos. O Palmeiras não só convidou o garoto Enzo para dar uma forcinha extra aos jogadores, como trouxe cópia dos gols contra o Flamengo para incentivar a todos durante o aquecimento. Motivação extra que faltava. Os jogadores venceram o cansaço e o otimismo tomou conta de todos. Palmeiras! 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 No jogo contra o Flamengo, o Palmeiras estreou uma nova camisa. Voltou ao verde intenso tradicional. O segundo uniforme continua sendo branco. E o terceiro tem de volta as listras vermelhas, como nos tempos do Palestra Itália. Os novos uniformes foram lançados com uma grande festa. Os antigos uniformes foram lembrados por meio de homenagens a jogadores que foram ídolos no Palmeiras. Afinal, eles fizeram a alegria dos torcedores palmeirenses durante décadas. O nosso time em cada campo que passa só pensa em vitória, já é